Salve galera, e o vídeo de hoje vai ser relacionado ao MC Hariel, que participou do podcast As Ideia, onde ele falou sobre a sua reação ao descobrir aí que a sua irmã, Maria Denaro, estaria esperando um filho do Salvador da Rima. Mano, eu vou mostrar esse corte que eu separei aqui pra vocês, mas caso você queira assistir essa entrevista completa, eu vou estar deixando aqui abaixo na descrição. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações, pois estamos aí muito próximo da meta de 30 mil inscritos. E eu conto com a tua colaboração. Sem mais, pega sua visão aí do que o MC Hariel falou sobre o Salvador da Rima ser o seu cunhado. E, mano, olhando pra frente assim, tem algum sonho assim específico que você olha e fala, mano, isso daqui eu tenho que buscar. Tô nessa meta. Cusão, quero falar isso na maior humildade, você parece ganancioso, mas lógico. É minha ambição, meu sonho, tá ligado? Minha ambição não é ganância. Eu quero ganhar um Grammy, tá ligado? Cusão, sonho um dia em conseguir ganhar um Grammy, tá ligado? Então, o bagulho que eu mais tô brisando, o que eu tenho que fazer, como que eu tenho que ir pra lançar um álbum pra fechado, conseguir chegar tá? nessa caminhada, tá ligado? Mas o meu sonho é conseguir ganhar um Grammy latino, pá, de alguma caminhada. Que louco, que louco. Esse é meu sonho, mano. Graças a Deus, tipo, já consegui fazer pela minha família, tá ligado? Já consegui deixar todo mundo estruturado e com caminho pra trilhar, tá ligado? É, agora tô com meu filho, quero ver ele crescer, né? Isso daí é sonho pessoal, mas sonho da carreira mesmo. Quero ganhar um Grammy, velho. O Ariel tá com o filho, logo mais vai ser tio também, né? Quero o Grammy, logo mais vai ser tio também. É, velho. Família vem, mano, é igual você falou, né? Ele tá crescendo. Não, mas vou falar você vai construindo, eu não sei, né, qual que mexe mais com a mente, pai. Ser pai ou ser tio, irmão? Sério? Irmão. É duas respostas, tio. Irmão, o bagulho mexe com o coração, velho. Mexe com o coração pra caralho. Você fala, caralho, mano. Minha irmã vai ter uma filhinha, mano. Puta, minha... porque querendo ou não, meu coroa morreu. Minhas irmãs virou pique e minha joia, pai. Que eu tinha que, né? Tentar, você é o homem tentar da casa, cuidar né? delas. Tinha que tentar cuidar delas, tá ligado? Então, pique, você vê que o bagulho de tempo passou mesmo. Agora ela já tá com a filha, vai ter a filha dela. Tá ligado, irmão? Puta, mano. O bagulho é viagem mesmo, você vê que o bagulho tá passando mesmo, que a vida tá passando mesmo, não é brincadeira. É brincadeira. Tem que aproveitar, tem que curtir os momentos mesmo, porque o tempo passa mais rápido que nós imaginamos, já tá em setembro, mano. Nossa, ah, ontem acabou. Nós tava estourando fogos, cara. Parece que foi ontem, ou não, mas você, cara. Ele tem esse cuidado mesmo, porque o Salvador, fez um vídeo esses dias, mano, fiquei mó nervoso pra falar com o Ariel no começo do meu relacionamento, o bagulho foi louco e tal. E agora, pô, né, mano, tá constituindo uma família, né? Uma família, cara, mó responsa. Mas Deus manda bênção, mano, Deus manda bênção. Isso daí é bênção, né? Pode crer. A gente vê o respeito que o mano tem por você, isso daí é, simboliza várias fitas, principalmente o cuidado que você tem pela sua família, né, mano? Seu amigo é muito também. É, mano, tipo, é um bagulho que eu fico feliz, mano. Eu fico feliz porque eu sempre tratei minhas irmãs muito bem, tá ligado? Muito bem mesmo, então sempre falei pra elas, pô, mano, vocês têm que querer um cara que trate vocês bem também. Um cara que vai tratar bem vocês. E minhas irmãs fizeram umas escolhas boas na vida delas, tá ligado? A Maria também tá trilhando o caminho dela agora, com um cara que é firmeza, com um cara que é responsa. E eu desejo só bênção, tá ligado, velho? Deus manda a bênção, velho. Deus manda a bênção. Não tem como você querer relutar com a bênção de Deus. Fiquei feliz pra caralho, velho. E tô com o coração tremulando toda hora. Da hora, tio. Logo mais é só sair, mano, lá com o moleque. Pô, porque, né, mano, você, tipo, tem uma... Já tô falando, tipo, vou querer ser aquele tio que é pique e vou. Já vou querer ser pique aquele tio que vai ser concha abaixo. Vou falar pra você, mano, dependendo da família do Hariel... Torcida do Corinthians vai ser a maior do mundo mesmo. Vai, parceiro, não tem jeito. Hoje eu tô bem machuco. Eu tô querendo ter uns 5, pai, no papo. É? 5? Segura, bonita. Quero empatar com a minha mãe. É, o homem quer constituir família. 5 filhos. O Coronha tem 5. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Se você assistiu até aqui, fortalece com teu like, que isso ajuda demais aí. E não se esqueça de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações, pra assim você ser sempre o primeiro em ficar por dentro de tudo que acontece no mundo do funk. Valeu e até o próximo vídeo.